Olá, meu nome é Larissa Santos e agora irei dar início à apresentação do qual tem como tema a calcificação vascular e os efeitos de nanopartículas de magnésio e pirofosfato aplicados em estudos de in vitro. Bom, o que seria a calcificação vascular? Então, por ser uma doença da qual ocorre gradualmente e progressivamente, ela nada mais é do que o acúmulo de cálcio investidos ou nas paredes ou nos vasos arteriais, principalmente sais de cálcio. E isso acaba ocasionando, principalmente no espaçamento, ou seja, no aumento desses vasos arteriais devido a esse acúmulo, e também ocasionando na perda de elasticidade, em alguns casos até mesmo na obstrução da passagem do sangue. E isso pode acometer em várias outras doenças voltadas para a parte cardíaca ou até mesmo em propiciar na perda ali daquele vaso, né, na obstrução. Então, quais são os tipos de calcificação? No geral, existem dois tipos, a calcificação íntima e a calcificação média. A calcificação íntima, ela tende a ocorrer na parte íntima dos vasos arteriais, ou seja, na parte endoteliais das células. Então, ela tende a ocorrer principalmente naqueles vasos onde ocorre o bombeamento do sangue, ou seja, ou a aorta ou a artéria coronária. E isso acaba propiciando não só na obstrução da passagem do sangue, como também agravando, né, na possibilidade de doenças como AVC ou até mesmo infartos. Já a calcificação média, ela tende a ocorrer nas células musculares, ou seja, ela atinge células que os vasos arteriais, no caso, que possuem uma maior elasticidade, como eu havia dito. Por conta do excesso desses sais que acabam se precipitando, ela perde essa elasticidade e, com isso, vai se promovendo cada vez mais o acúmulo desse material e cada vez mais o aumento dessa calcificação vascular. Ela normalmente tende a ocorrer com pessoas que já têm predisposição a ter diabetes do tipo 2, síndrome metabólica, que está totalmente relacionada com a calcificação vascular, uma vez que a mesma ela ocorre devido ao excesso de alguns minerais presentes no metabolismo, pessoas que já possuem doenças renais crônicas ou até mesmo quem já possui osteoporose. Então, qual é a relação da calcificação vascular com as doenças renais crônicas? Bom, as doenças renais crônicas nada mais é do que a perda das funções dos rins. E com isso ele acaba ocasionando na perda e uma menor liberação e eliminação dos minerais que estão ali presentes no seu metabolismo. Com isso, automaticamente a pessoa acaba tendo uma disfunção metabólica. E devido a essa disfunção metabólica, a gente nota-se um aumento, principalmente o desenvolvimento e produção de alguns minerais, que é o caso do cálcio e do fosfato. Como o cálcio e o fosfato estão em presença, os dois eles tendem a se ligar devido às suas forças. E isso acaba promovendo na produção de hidroxiapatita, que é um dos principais sais de cálcio que promovem na calcificação vascular. Então, devido à presença desses minerais estarem em excesso e a formação de hidroxiapatita ser constante, a gente tem uma queda das fetuínas e das MGP e OPG, que são substâncias que auxiliam a eliminar e a inibir a calcificação vascular, e a gente tem um aumento em atividades, em proteínas e mecanismos que estão presentes na célula e no seu metabolismo, que acaba propiciando na calcificação vascular. Então, com isso, a gente perde a presença de alguns inibidores, tem-se o aumento de produção de calcificação vascular, né, a ativação de algumas substâncias que vão promover a calcificação vascular. E conforme vai se passando o tempo, ocorre-se o acúmulo dos sais nos vasos, a perda de elasticidade e até mesmo, em alguns casos, a produção de gordura, que além de promover a obstrução, também propicia em problemas cardiovasculares ou até mesmo infartos. Então, quais são os possíveis tratamentos? Inicialmente, se optar por uma dieta, ou seja, uma redução de ingestão de fosfato, que é um dos principais minerais que propiciam na calcificação vascular. Ocorre-se a diálise também, como por estar relacionado com pessoas que têm problemas renais crônicos e não conseguem eliminar esses minerais, eles acabam ficando ali em excesso, então realiza-se a diálise, principalmente para remover o fosfato. Ocorre também a utilização de ligantes. Alguns
voltados para a eliminação do fosfato e outros voltados para a eliminação do cálcio, e também a adição, né, no metabolismo de quem possui calcificação vascular, que no caso é a adição do pirofosfato e do magnésio, que são ótimos inibidores e que auxiliam a eliminar ali não só os sais, como também a quebrar, né, eliminar a hidroxiapatita presente no metabolismo. Então, qual o objetivo do projeto em si? Promover o desenvolvimento de nanopartículas de quitosana e pirofosfato, além de também desenvolver nanopartículas de hidróxido de magnésio. Funcionalizar as nanopartículas de hidróxido de magnésio como alginato, que vai auxiliar essas nanopartículas a ter uma maior estabilidade, uma maior durabilidade. Realizar análise de toxicidade in vitro, né, avaliar qual é a melhor dosagem para se aplicar essas nanopartículas, de tal modo que elas não prejudiquem o desenvolvimento celular e que combata a calcificação vascular. Promover o cultivo celular das nanopartículas em meio FBS 10%, sobre as condições de 37 graus Celsius e 5% de CO2, que são as condições mais próximas assim do como a célula fica presente no nosso metabolismo. E avaliar o desenvolvimento e estabilidade dessas nanopartículas. Então, quais seriam os efeitos, né, da adição do magnésio referente a uma pessoa que possui a calcificação vascular ou as células que já possuem, né, essa disfunção metabólica? Então, como eu havia mencionado, a célula, por conta da pessoa já ter essas disfunções, ela tende a ter excessos minerais, principalmente o cálcio e o fosfato. Os dois, eles, como eu havia dito, eles tendem a se ligarem e a formar a hidroxiapatita, que é um dos principais causadores da calcificação. Então, quando se tem esse excesso desses minerais, a formação da hidroxiapatita, automaticamente a célula acaba tendo algumas alterações, o metabolismo ele acaba ficando desregulado, ele não entende muito bem o que está ocorrendo. Então, quando ocorre esse cenário em si, a gente tem a ativação de uma das proteínas denominadas de BMP2 e BMP4. Essa proteína ela é responsável por mandar sinais à célula de tal modo que ela entenda que necessita ter um desenvolvimento ósseo. Por isso que ocorre a calcificação vascular e também tem a calcificação óssea, porque tem um excesso de sinais mandando para a célula de que há necessidade de ter esse desenvolvimento ósseo que talvez o osso em si ele não está tendo as vitaminas, as proteínas necessárias. Então ocorre isso, ocorre a ativação dessa proteína. Além de ter a ativação dessa proteína, também ocorre a ativação das proteínas SMAD2, SMAD3 e SMAD4, que são proteínas responsáveis por emitir sinais para o núcleo da célula, para o desenvolvimento celular, ou seja, além do seu metabolismo estar indicando que você não está tendo um desenvolvimento ósseo, ela também indica que você não tem um desenvolvimento celular. Então, elas emitem um sinal até o núcleo, e no núcleo ela atinge a parte que vai mudar, né, o que vai transcrever a célula, que seria esse twist, slug e SNED, que são substâncias responsáveis por gerar a transformação, o desenvolvimento celular. Então, já que está emitindo, né, esses sinais, a célula entende que ela precisa alterar não só a produção de demais substâncias, como também no seu formato, no seu alvo genético. Então, com isso, a célula tende a se alterar não só o seu formato, como ela também tende a produzir MMP2 e mais colágeno, que no caso, além de promover a calcificação vascular, a gente também acaba promovendo o emplaqueamento, ou seja, o acúmulo de gordura nos vasos arteriais. Isso vai acabar ocasionando na obstrução e em problemas cardiovasculares, etc. Com isso, a gente tem uma queda, né, porque tem em excesso a presença desses minerais, uma queda das fetoínas, que são aquelas substâncias que vão eliminar, e um aumento das substâncias, né, que são essas proteínas de ativação. Quando a gente acaba adicionando magnésio em meio a esse cenário que tem, ele tende a promover na hidrólise da hidroxiapatita, uma vez que ele se liga com o cálcio. Com isso, o fosfato ele acaba sendo eliminado gradualmente e a hidroxiapatita é eliminada. Com isso, gradualmente ocorre seu tratamento e a pessoa não tende a promover uma progressão da calcificação vascular. Já com as nanopartículas de pirofosfato, tende a ocorrer algo semelhante, só que o pirofosfato ele tende a vir de uma enzima denominada de fosfatase. Então, a fosfatase ela acaba produzindo ATP,
E através da ATP, né, da hidrólise da ATP, a gente consegue obter o pirofosfato. Então, quando se adiciona o pirofosfato em meio à célula, né, que já está sofrendo essas alterações genéticas, ele tende a promover na hidrólise da hidroxiapatita e com isso ele tem a eliminação, né, não só do cálcio como também do fosfato. Com isso, acaba inibindo a ativação de algumas proteínas que poderiam estar emitindo sinais às células de que ela necessariamente precisaria estar tendo um desenvolvimento celular diferente do que normalmente ela faz. Com isso, a gente acaba promovendo na eliminação dos sais e na recuperação do metabolismo da pessoa. Então, quais seriam as metodologias aplicadas para a obtenção e desenvolvimento das nanopartículas? Para as nanopartículas de hidróxido de magnésio, inicialmente foi feita uma diluição de 1 grama de cloreto de magnésio em 50 ml de água destilada, seguida de uma diluição de 0,5 gramas de hidróxido de sódio em 32 ml de água destilada. Com isso, faz-se o gotejamento da solução de cloreto de magnésio sobre a solução de hidróxido de sódio para que ocorra o envolvimento, né, e a formação das nanopartículas, seguida de um banho hidrotermal a 50 graus Celsius durante um período de 4 horas sob agitação constante. Após esse período de 4 horas, né, ocorre o aumento da temperatura para 150 graus Celsius e continua-se o banho durante um período de mais 2 horas, a centrifugação no dia seguinte, né, desse material para se obter as nanopartículas de magnésio. Com isso, partiu-se para a adição, né, de alginato, de modo que, como eu havia mencionado, é para promover uma maior estabilidade das nanopartículas de magnésio, das quais vão englobar inicialmente são de 0,1 grama das nanopartículas, das quais foram obtidas, nas quais vão ser diluídas em 100 ml de água destilada, seguida de uma diluição de 0,4 do próprio alginato em 200 ml de água destilada. Com isso, promover a agitação, né, a homogeneização da solução de alginato. E aí, no dia seguinte, né, após isso armazenar a temperatura ambiente, e no dia seguinte promover um breve ultrassom, seguida de uma filtragem a vácuo e uma filtragem de anel PDF, para logo em seguida promover a centrifugação do. Já as nanopartículas de pirofosfato, inicialmente foi preparado soluções de 1 para 1 de quitosano e pirofosfato. Logo foi feita uma diluição de 0,01 gramas de pirofosfato em 10 ml de água destilada e uma diluição de 0,01 gramas de quitosana em ácido acético 2%, mais 10 ml de água destilada. Para a solução de quitosana, foi feita um breve ultrassom até ela apresentar um aspecto gelatinoso, seguida de um banho hidrotermal a 75. Fazer uma pipetagem de 2 ml da solução de quitosana mais 8 ml de água, da qual foi aquecida no banho hidrotermal, e submeter à agitação constante, onde, com outro Becker, foi feita uma pipetagem de 0,60 ml da solução de pirofosfato, mais 4,4 ml da água a 75 graus Celsius, seguida de um breve ultrassom. Seguindo, então, para o gotejamento, ou seja, vai ocorrer a mistura entre as duas soluções, seguida da forma de realizar o cultivo celular in vitro, através do meio de cultivo FBS, mais o Bimem a 10%, sob as condições, como eu já havia mencionado, 37 graus Celsius e 5% de CO2 durante 24 horas. Além disso, realizar o processo de calcificação para avaliar se ocorre, né, o crescimento dessa calcificação ali na célula, para utilizando. E realizar análises para avaliar se ocorreu a concentração de cálcio, né? Avaliar se ocorreu também a deposição do mesmo ali, realizar essa avaliação, né, promover a calcificação, avaliar se ocorreu, e em seguida avaliar se ocorre inibição da mesma ao injetar essas nanopartículas de magnésio e pirofosfato, e depois avaliar se ocorreu a presença dos inibidores, ou seja, o aumento das fetolinas, ou se ocorre o aumento de substâncias que vão propiciar a calcificação vascular. Bom, essas são as referências utilizadas até então. Muito obrigada pela atenção e até uma próxima.